A manchete diz o seguinte: padre tira a batina e abandona a missa após discussão política em uma igreja de Nerópolis. Isso na região metropolitana de Goiânia. Isso aconteceu domingo, agora dia 6. Segundo a testemunha, o padre Danilo Neto teria pedido para que quem tivesse votado em Luiz Inácio Lula da Silva, candidato a presidente eleito, deixasse o local. Tem o vídeo aí, a gente tem o vídeo mudo, mas tem o vídeo na hora que ele tira a batina, né? Tem, senão o Pondinho pode dizer que é mentira minha, ou vou dizer que é fake. Pronto. Pondinho aí, eu vou falando aqui em cima. O áudio é inaudível, não consegue ver? Aí, vocês estão vendo aí. Então, estou deixando a paróquia. Senhor, eu não tenho contato com o Papa não, né? Esse cidadão travestido de padre, travestido de sacerdote, abandonou a batina, jogou em cima lá do púlpito, lá do altar, porque alguém votou em Lula dentro da igreja dele. Padre Danilo, eu queria que o meu ouvinte chegasse ao senhor, para dar ao senhor direito de resposta do senhor vir para aqui. O senhor é fraco. O senhor de padre, de sacerdote, de servo de Deus, de líder religioso, o senhor não tem nada. O senhor é um cabo eleitoral e dos fracos. Fraquíssimo, o senhor é. Se o senhor estivesse na sua igreja falando de Deus, falando de Jesus, falando de Maria, o senhor não faria isso. Se o senhor estivesse preocupado em levar os seus fiéis para o céu, o senhor não teria feito isso que o senhor fez. Que vergonha! Que vergonha! A sua sorte é que eu não estava na sua igreja nesse momento, que as coisas seriam piores. Porque eu dizia: vá na paz e não volte jamais. Porque a gente não. O senhor disse a mulher que discutiu com o senhor, que foi o velho, por sei lá o que ela fez, que também está errada, né? O senhor, mas o senhor erra muito mais que ela, né? Se fosse eu no lugar dela, eu tinha dito: vá na paz. O senhor disse: você não precisa de paz. Na sua qualidade, ninguém precisa. Tá doido? O cara chega com problema. Quem procura igreja, procura paz. Procura se encontrar com o que ele crê, o que ele acredita. E o senhor é fraco. O senhor de padre é um pecador pior que eu. Eu estou te falando dos padres porque é o padre que fez isso. Porque se fosse pastor, eu estaria falando do mesmo jeito. Um bando, seja lá quem for. Seja lá quem usou, está usando ainda o púlpito da igreja de Deus para defender político A, político B. São eu não quero que eu não possa ir para a rua essa hora não. Mas vocês são fracos. Entenda esse fraco como um palavrão que eu estou dizendo, que eu não vou dizer aqui. Entendam isso. Que absurdo. Aí eu digo, não tenho contato com o Papa, né? Que eu queria dizer: o Papa aceita a batina dele, bota pra fora, manda ele ser cabo eleitoral, ou se candidatar alguma coisa. Que absurdo, rapaz. Que absurdo. Isso é política. Quando eu digo isso é política, não. Isso é politicagem safada, nojenta. Olha o que faz com as pessoas. Parece que uma lavagem cerebral na cabeça da pessoa, pra uma pessoa tomar uma atitude dessa. E eu tô com medo de citar MacTube, que eu sempre cito aqui. Mas quando uma coisa acontece uma vez só, pode ser que nunca mais aconteça. Mas quando acontece uma ou duas, a terceira vem por aí. Tô falando do padre de igreja católica, porque o fato foi com ele. Mas nós vimos aí o que aconteceu nas igrejas evangélicas. Pastores citando Bíblia, citando versículos para encaixar o seu apoio a certo candidato. E Deus não dorme. Não dorme. Por isso que quando eu digo que eu só tenho medo do castigo de Deus, castigo não castiga, né? Deus é justo. Eu sou o que acontecer comigo, eu tenho mereço. Quando se trata de Deus, não dos homens, mas de Deus. Não é a minha vontade que vai passar por cima de vocês, pastores, padre, bispo, seja lá quem for. Entendam isso. Não é a minha vontade, não é a sua vontade que vai passar por cima da de Deus. Não é. Não é.
debaixo do poder e da vontade permissiva de Deus, é com ele, é ele que manda. E vocês deviam saber mais disso que eu. Aí o cara toma atitude dessa.